Olha, por causa do peito da Dercy, eu quase uma vez fui tirada do ar. Você se lembra, Dercy? É, menina, mostrou um peito maravilhoso. Eu mostrei meus peitos. Peito de uma mulher de 90 anos, não tem orgulho. Não, mas naquela época... De aplaudir de pé mesmo. Mas eu acho um absurdo essa falsa moral, essa gente que vai pra cama, faz o maior das misérias, todo mundo sabe que... Agora, eu mostrei o peito, mas eu tenho como mostrar, porque toda velha tem aquela mania bicuda, a minha não é bicuda, a minha é linda. E eu mostro, não mostro mais.